Pavana Mukta Asana. P-A-V-A-N-A. Pavana é aquele gás que precisa ser eliminado do corpo, ou aquele gás que não pode ficar mal parado dentro do corpo. Mukta é excretar, ejetar. Asana é aqui, assim, técnica, prática, e vamos colocar dessa forma. Na descrição do YouTube já está um vídeo que a gente gravou no início da pandemia, uma série que, de yoga que vocês podem fazer, ela é suficientemente segura e ela envolve basicamente você fazer um tipo de tai chi, um tipo de qigong, um tipo de qigong, o que você for chamar. Que no geral aqueles velhinhos chinesinho fica fazendo lá nas praças de Beijing ou qualquer coisa que seja. E aquilo ajuda os velhinhos chinês a serem uns velhinhos bem saudávelzinhos, japoneses, etc. e tal. O como que isso vai ser feito vai ser basicamente na seguinte ideia. Quando você estiver inspirando, alguma articulação sua vai estar se expandindo. Quando você estiver expirando, alguma articulação sua vai estar, digamos assim, se comprimindo. Esse processo vai ser feito de uma maneira aonde a sua consciência, além de estar fazendo um movimento físico, isso é muito importante, além de você estar fazendo um movimento físico, você está fazendo um movimento de trazer presença de energia vital, de prana, de chi, para aquela articulação, para que esse movimento, que a gente deveria tomar cuidado para chamar isso de ginástica e alongamento, não é que ginástica e alongamento não sejam benéficos, mas para o que a gente está falando aqui, 70% do resultado vem de você estar fazendo aquilo com presença no que você está fazendo. Então eu posso estar aqui achando um saco, levantar e abaixar a cabeça 5 ou 10 vezes, ok? E do ponto de vista de quem está olhando de fora, isso está relativamente igual o movimento que eu estou fazendo. Ou posso fechar os olhos, inspirar, observar o ar entrando, observar a pausa do ar entrando, expirar, observar o ar saindo, observar a pausa do ar saindo. Quando o ar entrar, observar a cabeça subindo. Quando o ar sair, observar a cabeça descendo. E às vezes, pelo menos para a nossa cabeça ocidental é difícil aceitar isso, mas vá lá. Quanto mais você faz isso com qualidade, mais você tem resultado. Quanto mais você faz isso com quantidade, talvez você tenha um resultado. Dificilmente você vai se machucar, ok? Mas ao longo do tempo, cada vez mais, você pode meio que começar fazendo um pouco mais rápido e ao longo do tempo trazer esse processo da respiração. Para ser Pavana Muktasana, é necessário que seja um movimento de trazer energia de consciência para dentro do movimento físico. Então, vai ter vários aspectos. No geral, isso vai começar com a cabeça para cima e para baixo, depois para um lado, para o centro, para um lado, para o centro. Aí depois fazendo um pouquinho de reloginho, aí depois fazendo circulação, aí depois circulação para o outro lado, vai começar ombro, aí vai adiante. Vai cotovelo, vai punho, vai dedo, vai bacia, vai até chegar à pontinha do pé. Quem já fez alguma aula de tai chi sabe mais ou menos o que é isso no sentido prático do termo. São esses movimentos feitos de uma maneira com bastante consciência e por isso em câmera lenta, para os lugares, isso é muito fundamental, para os lugares onde está mais desconfortável, para os lugares onde está doendo mais, você fazer mais devagar ali. E na medida em que, por exemplo, você está com torcicolo, você vai muito devagar naquele lugar, você volta devagar, você vai conseguindo fazer uma, que a gente poderia chamar de oxigenação, você vai fazendo uma oxigenação, uma irrigação naquele tecido, sem que a substância química que esteja ruim ali, digamos assim,
tensione aquela musculatura, o ácido lático, o que você quiser chamar, e aos poucos você vai desgrudando um papel, um ticket ou qualquer coisa que seja, sem que o ticket arrebente no teu processo de tirar. Só para fazer uma ideia assim de que tipo, sabe quando você está descolando um negócio e se você for com muita rapidez o papel rasga, mas se você for bem delicado e cuidadoso o negócio dá certo? Essa é a ideia do Pavana Muktasana. E aqui, nessa série de Dinacharya, a gente está propondo a seguinte ideia. Ao acordar, a gente ontem falou sobre a questão de acordar relativamente cedo, se possível meia hora, uma hora e meia, duas horas antes do nascer do sol. E você pode eventualmente tomar um pouco de água morna se seu corpo tiver com sede, depois a gente vai falar com isso com mais calma. E a nossa proposta é 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos. 15 minutos já é de bom tamanho. Eu, no geral, faço 8 minutos, ok? Porque eu tenho um mantra que eu coloco e durante esses 8 minutos eu fico mais ou menos oxigenando as articulações. Porque a ideia, que a gente vai conversar na versão completa, né? É na medida em que você tira o bandido da toca dele. Quando a polícia tiver de férias, ele não vai causar no sistema. Vocês podem anotar aí, por favor, na perspectiva do Ayurveda, ou pelo menos do que a gente entende ser a perspectiva do Ayurveda, o lugar mais escondido de vata bandido dentro do sistema, de gás carbônico mal parado, é as articulações. Então, qual é o grande problema desse contexto? Na medida em que você, ao longo do teu dia, aumenta a pressão circulatória, a pressão sanguínea no teu sistema, esse vata que não estava sendo irrigado, a maré sobe e, digamos assim, puxa ele de volta para o mar. Aqui, hoje em dia a gente mora em Tibau do Sul, a maré varia 2,5 metros às vezes. Tem lugares que, se você deixar uma garrafa ali, numa altura que você fala, é impossível da maré chegar ali. E aí você vai deixando maré subindo, maré subindo, maré subindo, maré subindo. De repente, a maré leva aquela garrafa que você deixou ali, ou aquele chapéu, ou etc e tal, ok? Só que, na perspectiva do que a gente está conversando aqui, essa maré, se você saiu para correr ou qualquer coisa que seja, ela vai subir bem rápido, e quando ela, essa, digamos assim, essa bomba, digamos assim, essa mina, a gente pode usar esse contexto, essa mina de vata cair dentro do sistema de novo, você vai estar, digamos, manobrando ele com uma certa velocidade, você vai ter uma travada nas costas ou qualquer coisa que seja. Então, qual é a nossa recomendação, meio que BBB, para se seguir um estilo de vida saudável? Todo mundo, se é que a gente consegue falar alguma coisa de todo mundo na Ayurveda, mas assim, todo mundo que está saudável pode experimentar, assim que acordar, 5, 10, 15 minutos depois que acordou, se espreguiçar é bem-vindo, mas cuidado com umas espreguiçadas muito exacerbadas, porque o sistema pode, tipo, dar uma travada, é umas espreguiçadas, digamos assim, só para não exatamente querer alongar, só para ser uma versão, digamos assim, gentil disso, que a gente pode usar a palavra espreguiçar, e aí depois disso, antes de você ir fazer café ou qualquer coisa que seja, você começa a fazer 5 a 10 minutos de uma atividade de consciência sobre a respiração e consciência sobre as articulações. Qual é o benefício disso? Dê-me uma alavanca que eu moverei o mundo. Se você cuida bem das suas articulações, você é uma pessoa não engessada na tua existência. Se você tiver alguma dúvida da importância das suas articulações, você engesse seus dois cotovelos. Eu tive uma situação na vida que eu não estava engessado, mas estava enfaixado, e eu não conseguia nem botar a mão na boca, porque o cotovelo estava engessado. Se você, digamos assim, tem dúvida do quanto que as articulações são importantes na tua vida, você meio que amarra cada um dos seus cotovelos e você vai ver o desespero. Não dava nem para fazer xixi direito, porque não dava para acertar
no processo de fazer o xixi. Isso é só para a gente ter consciência do quanto que o teu tornozelo é importante, do quanto teu joelho, do quanto que teu dedo do pé. A gente, no geral, quando elas estão funcionando, a gente não está dando muito valor para elas. Mas basta você, assim, travar uma articulação na tua vida. Você pode travar, sei lá, um tornozelo seu, um joelho, e etc. Então, você vai ver que a tua vida piora de uma forma impressionante pelo simples fato de que, para você se mover, você precisa de articulação. E para você se, digamos assim, para você ter articulações saudáveis, você não pode deixar ela enferrujar. Vamos botar essa linguagem, que ela é uma linguagem boa. E para você evitar que ela enferruje, você tem que jogar WD nela. Eu suponho que vocês saibam o que é WD. É uma marca, né? De anti, digamos assim, enferrujante. E dentro da perspectiva do Ayurveda, Yoga e etc., uma ótima forma de você desenferrujar, de você deixar as suas articulações saudáveis, é todo dia ela faz tudo sempre igual. Em vez de ser às 6, pode ser umas 5:30, vá lá. Mas é ter esses 5, 10, 15 minutos. Não importa se você vai fazer ashtanga, não importa se você vai fazer, sei lá, capoeira, não importa se você vai surfar. Gente, é sabedoria ancestral, que você pode, digamos assim, checar com chineses, japoneses, etc., para você ser um veinho sagaz. Não precisa necessariamente ser um acrobata, mas para você ter articulações que funcionam, não só com você com 90 anos, mas você com 40, 30 e etc., é preciso desintocar gás carbônico bandido parado em lugares que você não sabe que eles estão ali. E quando eles explodem em um momento onde não era muito bom você ter uma cãibra, não era muito bom você ter um travado não sei onde e etc. Ok? Então, o que que a gente deve fazer? Quando estiver fazendo essa rotação de articulações e etc. e tal, a gente deve estar num chão aquecido, no sentido de que você não está com o pé num chão que esteja minimamente frio. Isso é muito importante. Nenhuma articulação sua deve estar com frio, por isso que aquelas roupas de tai chi, etc., via de regra, são roupas de manga comprida e né, calça comprida. E você não deve estar com nenhuma vontade de fazer xixi, cocô e menstruar, ok? Nem com sede, etc. O teu corpo tem que estar minimamente confortável para você ficar ali 5, 10, 15 minutos. Mais que isso não é estritamente necessário, porque a ideia é a partir disso ir fazer outras coisas, mas você pode, nessa live que a gente botou lá no YouTube, ficar 1 hora e meia fazendo isso de uma forma um pouco mais intensiva. Agora, se você cozinha e você usa muito mais a sua mão direita para cozinhar e etc., você ficar fazendo rotação da sua articulação do teu punho direito, ou se você trabalha num mouse de escritório, pode ser importante, porque aquele lugar está doendo mais. Então, a gente tem uma cabeça meio que ocidental, que se você faz 6 giros para um lado, você tem que fazer 6 giros na outra mão também. Não é isso. Se está tudo funcionando bem, você checa, do ponto de vista do Ayurveda, meio que 7 giros para um lado, 7 giros para o outro lado, 7 giros para um lado. Estou fazendo aqui em velocidade aumentada, mas entenda que esses 7 giros, eles são um mínimo para você checar se aquilo dali está funcionando bem, ok? E aí, depois que você, na verdade, se você durante esse processo sentir vontade de fazer, soltar pum, por gentileza, a ideia é essa. Uma boa prática de yoga tende a tirar pum de dentro de você e jogar isso para fora, ok? Então, a pior coisa que você pode fazer é não ter entendimento adequado dos princípios, e você está fazendo pavamuktasa numa sala de yoga, num shala, e você achar feio soltar pum, mas você achar bonito ficar fazendo rotação na articulação. Você está meio que explodindo o baiacu, que nem é tipo você espirrar e travar o espirro. Aquilo dali vai destruir uma parte grande de conexões, tecido nervoso e etc. e tal. Então,
Se durante a prática do Pavanamuktasana, que está de 5 minutos, 50 minutos, que seja, você sentir vontade de fazer cocô, o que você faz? Você para. Você caminha tranquilamente para o lugar de fazer cocô. Você só toma cuidado, se você estiver num lugar frio, para não sentar diretamente com a tua bacia num lugar frio. Isso é bem importante. Uma das técnicas simples é você botar a tua mão, você esfrega a tua mão, tchá, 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 põe a mão ali e senta em cima da mão, na privada. Se você tiver a glória de ter um banheiro turco, aí você só agacha, um banheiro indiano, o que você quiser chamar, ok? Então, com isso a gente tem um passo relativamente bom, bonito e barato para meio que todo mundo ver uma melhora efetiva na qualidade de vida. Você pode começar isso amanhã e já ver depois de uma semana, 15 dias, que alguma das dores que você sentia com frequência, você já, ou elas estão diminuindo ou elas estão passando. Não estou dizendo que a tua artrose vai ficar resolvida com isso, ok? Mas a nossa ideia aqui com essas lives é trazer alguns princípios para vocês entenderem, para vocês poderem praticar minimamente, e o acompanhamento terapêutico, como está aí na descrição e etc., é a forma de vocês poderem customizar, costurar, fazer o alfaiate dessas informações de maneira segura para a prática de vocês. Bom, então para o pessoal do YouTube, esse vídeo vai estar completo na live, na playlist de Dinacharya. Vamos às perguntas. Alguém com pergunta?